Atenção, esse vídeo contém bastante spoiler e se você gostaria de saber, é só continuar assistindo. Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, Nuran prende Bahá e ela se machuca nos próximos capítulos da novela turca Minha Vida. Confiram a seguir. Após saber de tudo o que aconteceu com Yusuf, Bahá se revoltou e foi morar com Ismail. Com isso, irrita muito Nuran e Efsun. Bahá vai até a casa de Nuran, que chamou a filha para conversar, que ainda revoltada com tudo que ficou sabendo, não perdoa a mãe. Nuran repreende a filha adotiva por conta de ela estar morando com Ismail. A mulher diz à moça que ela não pode estar morando na casa de um homem solteiro, pois assim irá sujar sua honra. Bahá responde que ela não precisa mais fazer isso, pois eles já fizeram quando mataram Yusuf. Revoltada, Nuran ameaça Bahá, que diz que ela já não pode mais controlar sua vida. Na hora de ir buscar suas coisas, Nuran se aproveita para empurrar Bahá, que cai no chão. Nesse momento, Nuran a tranca. Ela então quebra o vidro da janela e começa a quebrar tudo dentro da casa. Descontrolada, ao ir pular a janela, Bahá acaba se machucando. Nesse momento, Mehmet ouve os gritos e sai correndo até a casa, que faz com que Nuran abra a porta e leva Bahá até o hospital. E aí, quer ficar por dentro de mais novidades sobre a novela Minha Vida? Então se inscreva aqui no canal, todo dia temos novidades sobre a novela, tá bom? Conheça o nosso site e o nosso canal de novelas mexicanas, o link tá aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!